esse projeto vem criar uma paz definitiva, uma paz na comunidade, uma paz em todo o país que esteve em conflito. Não só atua na área da fontenária, mas também atua na educação, na agricultura. Ela atua em vários ramos, mas com um único consenso, que é trazer a paz. Dakala maningi mesmo. Nada, jokushona kushitoa no anakaji. Jokushona maningi. Anakaji vana direito. Yokubudira apa mabasa ariesa netiwo. É importante que o governo trabalhe em paralelo com as comunidades. Então, o exercício foi muito bom, uma vez que nós tivemos nas estatísticas a maior número das mulheres. Então, foi muito bom que os projetos fossem focados mais para as mulheres, para o bem da mulher em si. Mas para mantermos esta paz que nós queremos, a paz efetiva, temos que considerar que todos nós somos iguais, temos os mesmos direitos, podemos fazer atividades de igual forma, sem que haja qualquer discriminação.